Thank you, sir. Your achievement is another feather to your cap. The station is proud of our honest, dedicated men. I will be committed for your immediate invitation. Thank you, sir. Can you tell me about my mom? I love you. So, to all I'm saying, the moment is that you are here. Good. Tapos ako yung talitong support. Tapos yung kong marami kong cases na yung abduction ng ito. Iisa lamang ang description ng mga suspects. Para sa biski, 18 to 20 years sa ito. Posibleng mga kapitans. Gusto kong makonsumate mo na kayo sa person. Hindi ako kong makakakot. Gagawin namin sa iyo. Hindi basta-basta sa
suya con baile en cada instrumento. Papi te indica que una con baile puesta. Não pago vago para esse serviço. Me mostra a menina que está em casa. Mesmo com essa menina, vai, é daí, eu não quero sair. Olha! O que é isso? Não sobra nada. Tantar muito já sabia, papá. Mas logo se engorma, matar ele a marido. Na batata, não. Que se mandou ele a marido. Já se tocou a ser roupa. Dá a ideia. Ai, mesmo. Aí eu vou matar ele na cantiga, se não vou matar. Tu vai ganhar a casa e tu não vai ganhar. Não vai ganhar a minha casa de Vidalia. Para falar isso, mas ela não se segura. O que é isso? Porque não está para ir para lá. Mas tem que chegar com o Thank you.